O governo federal deve anunciar ainda neste mês o pagamento de uma parcela adicional do Auxílio Brasil para mulheres cadastradas no programa. O benefício extra deve valer a partir de 2023 e funcionar como um 13º salário aí do programa. Vamos dar uma olhada. Maiara vive com dois filhos e o marido em uma área de ocupação. A casa é pequena. Toda a renda da família vem do Auxílio Brasil. R$ 600 por mês, usados basicamente para comprar comida. No momento, esses R$ 600 eu uso para comprar alimentos. É tanto que eu vou no mercado para fazer a compra com R$ 600 e dura para mim 15 dias. Se não fosse R$ 600, no momento, não sei nem o que seria de nós. Receber uma parcela extra no fim do ano que vem deve ajudar a família. Me ajudaria com mais alimentos. Eu tô com os planos de pôr uma comporta porque eu passei por enchente, perdi todas as minhas coisas. Atualmente, mais de 20 milhões de brasileiros recebem o benefício. Mais de 80% são mulheres. A proposta do governo federal é que essa parcela extra, a partir de 2023, seja paga apenas às mulheres cadastradas no programa. O calendário de pagamento vai ser divulgado no momento que nós fecharmos a folha, que, como eu falei, o cadastro único, ele está, além de um constante processo de modernização, ele é um cadastro que ele é dinâmico. Então, estamos na busca ativa, né, pelas famílias brasileiras que ainda se encontram fora da cobertura do Auxílio Brasil. As mulheres, elas são a grande maioria das beneficiárias do Auxílio Brasil. Então, as mulheres que têm ali a sua... essa atribuição de estar provendo ali o sustento e protegendo o seio familiar. Então, o fortalecimento dos vínculos familiares é também um dos pilares do Auxílio Brasil. Daí, tá certo, o foco também nas mulheres para mais esse programa. Recebem o Auxílio Brasil as famílias com renda menor que R$ 210 por mês por pessoa. Para ter direito ao benefício, é preciso fazer um registro no Cadastro Único, por meio do aplicativo de celular ou no site. Uma das principais funções do governo é diminuir as desigualdades. É tirar para aqueles que têm mais e entregar para aqueles que têm menos. Promover o crescimento dos mais pobres. Uma das formas mais objetivas, diretas e eficientes de ajudar a camada mais pobre da população é dar um recurso diretamente para essas pessoas.